Fala galera, tudo de boa? Aqui quem tá falando é o Buck e no vídeo de hoje aí vamos falar da cena da terceira temporada de Demon Slayer Kimetsu no Yaiba, onde nessa cena vemos a Hashira do Amor, Mitsuri Kanoji, tomando um banho em uma casa de banho. Essa cena no mangá deixou a galera muito pensativa, pois na segunda temporada de Demon Slayer tivemos o cancelamento e censura em alguns locais sobre o corpo de Nezuko, que para muitos não era apropriado, e sim muito chamativo. E com a nossa querida Hashira do Amor, Mitsuri Kanoji, acredito que será muito e muito pior, pois a cena conta com uma parte muito mais apelativa do que foi com a Nezuko na segunda temporada de Demon Slayer. E sim, é algo bizarro. Vão censurar aí a Mitsuri na terceira temporada de Demon Slayer. E essa cena é bem no início aí do arco da Vila dos Ferreiros. E acredito, por se tratar de um anime visto por várias crianças do mundo todo, eles irão tirar essa cena da terceira temporada de Demon Slayer, ou deixar algo menos chamativo do que foi no mangá. Mas uma coisa é certa, se o anime for igual ao mangá nessa cena da casa de banho, o cancelamento vem, e podendo até restringir o anime em vários países. E o Brasil, galera, é um deles. Mas como eu tinha dito, acredito que pelo sucesso de Demon Slayer, não teremos essa cena na terceira temporada. Bom galera, resumindo, se tiver a cena da casa de banho com a Mitsuri, o cancelamento ele vem e vem sem dó. Se não tiver essa cena, vida que segue. Então galera, é basicamente isso, acredito aí que vai ter bastante algo chamativo referente a essa cena aí de Demon Slayer, referente também a Hashira do Amor, Mitsuri Kanoji. E se a gente fazer a comparação como eu fiz agora no vídeo entre a Nezuko e a Mitsuri das duas cenas, da Mitsuri é muito, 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 muito pior do que foi aí da Nezuko. E se da Nezuko aconteceu toda essa história, aconteceu toda essa briga com a Mitsuri Kanoji, será muito, muito, muito pior. E fora também, galera, se eles insistirem em mostrar essa cena em animação, é bem possível que eles cancelem até mesmo a quarta temporada. Bucky, como assim? Galera, é só pra vocês terem uma ideia. Se eles acontecerem, eles vão aí considerar Demon Slayer um outro tipo de anime que não está sendo aí conforme as outras duas temporadas. Então pode ser aí acontecer coisas piores. Mas eu acredito aí, galera, do sucesso, como eu disse, de Demon Slayer, eles não vão deixar algo assim muito chamativo como nós esperamos. O pessoal, galera, ele se torna um pouco chato referente a isso. Já tivemos aí também coisas referente à segunda temporada antes de lançar. No caso aí, por ser no distrito do entretenimento, aí ser, digamos, algo chamado em muitos lugares como cabaré, onde algo que fica pessoas aí se prostituindo. Então já foi algo muito chamativo e também muitas pessoas estavam cancelando Demon Slayer só por causa do local, que era o distrito do entretenimento, também por causa da Nezuko. E essa terceira temporada vai ser da mesma forma e vamos escutar aí bastante sobre isso. E obviamente todas as novidades aí da terceira temporada de Demon Slayer eu vou estar trazendo aqui no canal. A única coisa que eu peço, galera, é que vocês deixem o like, se inscreva, ative o sininho e não perca mais nenhum vídeo aqui no canal do Buck. Galera, vocês que querem salve no próximo vídeo, vocês que querem salve, eu vou estar mandando um salve. É só você deixar aí seu nome e no final aí uma hashtag canal do Buck, tudo junto, para estar mandando um salve para todos vocês. A meta de likes para esse vídeo é de 200 likes e 5 mil visualização. Galera, eu conto com a ajuda aí de todos vocês. Vamos bater essa meta de 30 mil inscritos, galera, nesse mês de março. Beleza? Então, galera, o vídeo de hoje foi esse. Espero que todos vocês aí tenham gostado. E como vocês já sabem, eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.